Tá aqui, Spike. Tem saúde nenhuma, não. What? Huh? Tudo lag, mano. Estás num sítio. Eu sei. Ui. Vais morrer. Onde é que ele está? Zoé. There they are. Zoute. Não, mano. One enemy remaining. Shadows. Last player standing. Oh, Paul! Mas o teleporte para a frente do meu ult. Não, não deu, ele estava a dar. Ainda não tem. Tu dás-me com o ult e a mim, e eu é que dei teleporte para a frente do teu ult. Meu Deus. Ah, isto devia ser inventado. Meu sim.